Först en nervös väntan. Sedan ett gränslöst jubel. Glädjen hos Wendell Liras familj i brasilianska Goiânia gick inte att ta miste på när det stod klart att 27-åringen tagit hem FIFAs pris för årets mål. Sentimento inexplicável, cara. Sentimento de algo realizado, um sonho bem realizado, não só do Wendell, mas como de toda a família que estava na torcida para ele, familiares, amigos, enfim. Nós todos estamos muito felizes, é um sentimento único, é um momento único. Eu acredito, Deus falou comigo que seria o Golias e o gigante. O Golias derrubou o gigante, meu filho. É o Golias, o gigante foi o Messi que ele derrubou.